conhecendo a Promise 1412, pedal controlador de velocidade. Para costurar, pressione o pedal controlador de velocidade com o pé. Quanto maior for a pressão, mais rápida será a costura. Retire o pé do controlador para parar a costura. Em caso de dúvidas ou mais informações, acesse o nosso site www.singer.com.br ou ligue para 0800 702 2323.